Esse aí é o Coyote RS5 boca 8. Tá bem novinho, tá à venda. Fiz a curvinha aí pra encaixar no cano original da moto, sem precisar tirar o cano inteiro. E é isso aí. Agora eu vou dar uma aceleradinha aí. O som dele é bem grosso, parece ter uma moto maior, né? E não é aquele som estralado. Aí, ó.